Entrando! Toma, ferro! Tire
Quando te achar, você vai pagar pelos meus parceiros. Eles foram. Não deixe que fujam. Encontrem ele! Não podem escapar! Pode escapar! Contato! Veja os combatentes inimigos! Certo, abre fogo! Tá louco? Pra não morrer! Tô vendo ali! Oh.
O que está rolando? Continuar olhando. Que merda. Alguém está disparando na gente. Por favor, me dá um tempo, tá? Thank you.